Vai se fuder, Stanley. Stanley. Vai no cu, meu. Porra. Tô me assustando aí, meu. Chega na miúda. Só na bolachinha ali. Parece o... aquele olho do Invasão de Marte. Invasão de Marte perguntou os marcianos. Valeu, hein? Capsule on the fire. All right, back.
bastards. Vai, fumaça. I close my eyes. Fecho meus olhos, vai. Thank you.
medonho. Tava parecendo um caramuru gigante. Tem que avisar ele.